Fala galera, beleza? Acabamos de chegar aqui em Prudentópolis. Segunda etapa da Copa Integração. Nosso box já tá armado, as motinhas aí. Só ronda. Terceira corrida seguida já, abaixo d'água. Isso tá um sabão de lisa. Mas vamos lá, vamos ver o que dá. Tentar fazer uma boa corrida e classificar uns bons pontos aí pro... Somar uns bons pontos pro campeonato. Aqui, sol vê se não sei o que, minha sei o que. O sol vê se seca essa pista. Coloca o café pra mim, por favor. Sim, senhor. Isso que é bom de ter assistente, ó. Trouxe você pra isso, amigo. Obrigado. Ou era moto ou era peneira, melhor. Piloto terminando de se arrumar. Vamos se molhar já no trem. Novidade aqui na moto, agora nós estamos faceiro, olha lá, ó. Hã? Já tirei até pro Dor do Pinhão, porque vai estar um sabão e vai acumular muita barra ali. Bora. Tô rolando. Atenção, pessoal, aqui pro quadro, aqui pro quadro. Ih, já cansou. 32, tá bom. Acabou de largar os treinos, lá vem a Xande. Tá gravando. Treininho. Primeiro treino concluído. Consegui mandar bem. Agora estamos aqui, ó. Como diz a mim, nem tudo é um mar de rosas. Nossa, como acelera. Deixar a motinha limpinha pra corrida. Vamos que vamos. Numa balada no meio do povo. Lá, vem aqui pra ficar bonito. Isso é importante. Aí sim. Ó, nós trabalhando. Chegou os vadiozão aí, ó. Achando que nós vamos lavar também. Aqui, ó. Esse cara é bonito, ó. Esse cara é lindo. É isso aí, já demos uma lavadinha na moto. Melhorou um pouco daquele barro que tava. Agora lubrificar tudo a moto e daqui a pouco largar. Vamos nessa. Opa, vamos, vamos. Positivo lá. Opa, vamos, beleza? Fazendo uma economia aqui. Lavando um tire-off. Piloto raiz é assim. 100%? Patrocina nós, pelo amor de Deus. Treino, que tá treino. Difícil a coisa aqui, ó. Ocrinha. No treino, você tira, para a moto e enfia aqui, ó. No final do treino, você lava e põe no bordo. 30 conto a caixinha de tire-off, não dá pra jogar fora assim.
suspensão saindo. Estamos sortudo hoje. Conseguimos correr as duas baterias agora que veio a chuva. E o pênis. Primeirão, categoria Júnior. Os garotos de 13 anos. Vitor Schaefer. Não sei que lugar que ficou, espalhei. Primeiro na categoria Força Livre Nacional. Aí sim, eu segundo na Força Livre, terceira intermediária. Hoje não pude com aquele lazarento ali. Mas na próxima vamos derrubar. Agora sim, lavadora que pressa, não é aquela mangueira sem pressão. Então é isso aí, galera. Já estamos em Ponta Grossa, corrida acabou bem cedo, as minhas duas baterias. E andei bem, consegui um terceiro lugar na intermediária, segundo lugar na força livre. E tive um problema na largada da intermediária, tava apertando o freio dianteiro, acabei soltando muita embreagem. E a moça tava patinando no lugar e eu acabei nem percebendo e larguei bem mal. Mas consegui me recuperar bem, finalizar com terceirinha. Agora tamo aí lavando a motinha. Se vocês curtiram o vídeo aí, se inscreve no canal. Pera aí, estou meio sujo aqui. Aí, se inscreve no canal. Ô, carai. Aí, ó. Se inscreve no canal, deixa o like aí e divulga pra galera. Estamos trazendo bastante conteúdo dessa 250F. Então fiquem ligados aí, se inscrevam.